edição histórica do BBB não para de fazer história. O paredão de hoje já bateu, de novo, todos os recordes de votação em programas de TV. Chegou a uma marca até difícil de acreditar. 1 bilhão de votos. E contando, Mari, Manu ou Prior. Hoje, depois de Fina Estampa, eliminação e novo recorde mundial no BBB.